zoi. Minha sada da periferia subindo na rank. Hoje é só capa. Hoje é só capa. Hoje é só capa. Se eu te disse que isso aqui não é só um joguinho, olha o que ele proporcionou pra mim. Pra quem disse que esse sonho não ia virar, olha como nós tá em alta. Hoje o moleque quer ser jogador, se espelha em mim, sou um sonhador. Que acreditam que o Free Fire é tipo fã. Sucesso, mudança de vida. Sempre sonhou com uma criminal, morando dentro do morro. Imagina o Free Fire te dando isso tudo. E agora você tá vivendo no jogo, viajando o mundo de outra maneira. MVP da Liga Brasileira. Ninguém pode entrar lá atrás sem a permissão do mestre. E acima de tudo, nunca desista. Você pode.